tem sempre uma resposta para tudo, para todos. Através de um silêncio, na expressão de um sentimento, ele surpreende a nós com seus modos de agir, dando o perdão àquele que o seu filho com uma lança feriu. Nos deu direito à vida, levando à morte o filho amado. Faz mulher estéril dar à luz uma samaritana amar Jesus. Revoltoso é a conquistar a cidade prometida. Mesmo sendo Deus, vive a nos surpreender. Deus nos surpreende quando o homem pensa que acabou. Insondáveis são seus pensamentos pra nós. Deus nos surpreende, faz menino ensinar doutor, prisioneiro faz governador, todo dia 24 horas, ele nos surpreende. Direito à vida, levando à morte o filho amado. Faz mulheres terem para luz uma samaritana amar Jesus. Revoltoso é a conquistar a cidade prometida. Mesmo sendo Deus, vive a nos surpreender. Deus nos surpreende seus pensamentos por nós. Deus nos surpreende, faz menino ensinar doutor, prisioneiro faz governador, todo dia 24 horas, ele nos surpreende. Ele mora no mais alto céu, em um segundo aprende a confiar. Deus